Acompanhando os trabalhos legislativos aqui na Câmara Municipal de Palmas, agora dessa vez estamos com o vereador Daniel Nascimento. Vereador, hoje dois requerimentos de grande importância para a população palmense aprovados aqui na Casa de Lei. O senhor pode falar para a população palmense que nos assiste nesse momento sobre esses requerimentos e a satisfação do senhor por terem aprovado? De fato, hoje eu fiquei muito feliz porque os nobres pares aprovaram esse requerimento. Um que é de extrema importância, que é concede vagas às creches para as mães que foram vítima de violência doméstica e para que elas possam ter essa prioridade ao levar a sua criança a solicitar uma vaga para os seus filhos. E o outro foi devido a uma demanda muito grande que as pessoas questionam sobre os contêineres de lixo na nossa cidade, que ele é colocado no local e é removido e colocado em outro e tem essa dificuldade para as pessoas, para o pessoal que trabalha fazendo a coleta. E a gente solicitou a demarcação naqueles pontos para que não seja removido. Eu fiquei muito satisfeito com o aprovamento desse requerimento. Vereador, conversando aqui com a nossa reportagem, o senhor falou que tem 10 anos que reside em Palmas. Nesses 10 anos é também possível afirmar que o senhor também faz parte do desenvolvimento da nossa capital. Hoje, para fechar, vereador, uma mensagem de aniversário e parabéns aos palmenses pelos 32 anos da nossa capital. Palmas foi uma cidade que, ao chegar aqui, eu me encantei. Eu me apaixonei por essa cidade tranquila, cidade que estava em estado de desenvolvimento, que ainda está, né? E eu quero parabenizar todos os palmenses pelo acolhimento e pelo recebimento nosso ao chegarmos aqui para iniciar o trabalho evangelístico. E eu só tenho a agradecer a Palmas, que tem contribuído muito e nos ensinado muito. Parabéns por esse dia tão importante a todos os palmenses. Falamos com o vereador Daniel Nascimento hoje na sessão dessa terça-feira aqui na Câmara de Palmas.